Fala aí, meus amigos! Eu sou o Antares Especulador, bem-vindos a mais um vídeo. E nesse vídeo aqui, eu vou começar a expandir um pouquinho daquela ideia de que nós tratamos lá nas nossas aulas de educação financeira mais arrojada, mais avançada. Porém, nós temos que também mostrar produtos que são mais, vamos dizer assim, seguros, porque nós não podemos necessariamente viver no risco. Como eu sempre falo com a galera, nós temos que passar pelo risco, não cometer a loucura de ficar morando no risco o tempo todo. Então, uma das coisas que são trabalhadas lá naquela gestão de autopagamento, que é o foco que eu trabalho, né? Vocês viram lá, seguiram comigo tanto nas lives, na roxinha aqui no YouTube e também no nosso vídeo lá de autopagamento. Mesmo numa noção mais arrojada como nós temos, eu, por exemplo, e vários colegas, a gente pega a visão Zuriquenha para aplicar, para correr risco também no mercado, nós precisamos de uma segurança, né? Essa segurança, ela vai servir aí para nos dar também um conforto em relação a alguma situação eventual que pode acontecer no mundo, por exemplo, uma pandemia, qualquer coisa, uma doença, né? A gente nem gosta de pensar nesses casos, porque é importante que você tenha reserva financeira pensando em coisas melhores, né? Mas entre as funções, essas estão dentro. Então, assim, a reserva financeira é um fundo que você vai guardar para o seu próprio enriquecimento, de maneira também mais saudável, mais segura. Estou falando aqui de um dos produtos que eu mais utilizo, né? E falando aí de reserva financeira, porque hoje não faz sentido nenhum usar poupança. Bom, o rendimento da poupança está dando por mês 0,65. Significa que você está ali no limiar de perder dinheiro todos os meses e todos os anos. A inflação nesse período que nós estamos está com uma projeção de chegar a 6,47. Então você está no limiar ali do ganha e perde. E a poupança, por vezes, passa a perder da inflação. O que acontece, por exemplo, como outros títulos de renda fixa, né? Como a poupança é um desses. Vamos pegar CDB, tesouro, né? Você pode pegar Selic, você pode pegar IPCA, você pode pegar várias coisas. Vou explicar para vocês, calma lá, só os nomes que parecem difíceis. O assunto desse vídeo é o CDB, que eu estou falando com vocês, que eu empresto dinheiro para o banco. Justamente, os bancos emitem títulos e colocam à disposição das pessoas para que as pessoas possam ir lá e comprem esses títulos, justamente para o quê? Para captar recursos, para eles pegarem essa grana, fazerem aplicações, investir no próprio banco e também colocar, oferecer empréstimos com juros muito maiores, né, que são feitos aí para a população em geral. Então nós vamos aceitar, nós vamos comprar aquele título e o banco então está nos dando uma contrapartida de nos pagar mensalmente um rendimento. Então ele vai estabelecer uma taxa já no final do investimento quanto que você vai ganhar. Você já vai saber. Você pode fazer esse cálculo, né? Inclusive alguns produtos aí vão ter alguma variação porque vão estar mais de acordo com a volatilidade do mercado, aí vai depender do seu estilo, do que você quer assumir. É interessante até, às vezes, dar uma diversificada para você se proteger um pouco mais. Eu vou falar com vocês da segurança. Muita gente está se perguntando, ah, a poupança pelo menos é mais seguro, né? É a desculpa, né, do cara não querer pensar além, não querer verificar outros produtos. É o seguinte, o mesmo garantidor que tem na poupança, que é o Fundo Garantidor de Crédito, que garante que o banco vá te pagar no caso de uma quebra desse mesmo banco que você investe, né? Então, o Fundo Garantidor de Crédito, o FGC, ele garante até 250 mil reais por instituição. Então, obviamente, se você tiver instituições diferentes, aplicações em diferentes instituições, você vai estar assegurado caso haja uma quebra de um banco. Então, se você tem o mesmo garantidor, você tem basicamente o mesmo risco. O primeiro tipo de CDB que você tem é o prefixado. Como o próprio nome diz, ele já é prefixado. Você já sabe quanto você vai ganhar. Então, por exemplo, se você coloca lá 5 mil e fala lá, você vai ter uma taxa de 11%. Então, obviamente, essa taxa de 11% ao ano, você já pode fazer o cálculo. Você colocou 5 mil e você fez aí um prefixado para um ano, por exemplo. Então, obviamente, vai ser 5.550 o seu saldo final. Você ganhou, então, R$ 550 em um ano, né? Então, você pode pegar de 12, de 13, de 9, de 7, de 15, enfim. Pode ter essas ofertas no mercado, você tem que procurar as melhores opções. Você tem um outro tipo de CDB que é o pós-fixado. Agora já é pós-fixado, então você vai estar sujeito à variação das taxas de juros, né? Ela geralmente é atrelado ao CDI, beleza? Então o CDI o que que é? São certificados de depósitos interbancários.
Os bancos costumam fazer entre si pequenos empréstimos com o intuito de manter ali o seu dia no azul, o saldo do seu dia no azul. Então acaba que são empréstimos de curtíssima duração, em que geralmente a taxa do CDI ela está acompanhando a taxa de juros do país, né? Então ela não está 100% atrelada, mas está muito próxima. Então o que vai acontecer? Quando você tem um investimento que está lhe prometendo, por exemplo, 100% do CDI, imagina, hoje o CDI está em 13,65%. Então se ele está em 13,65%, se você tem 100% de CDI no investimento, você vai lucrar, então, 13,65%. Claro, você tem que saber que tem a incidência de imposto de renda, mas, mesmo assim, fica extremamente lucrativo. Imagina que você pega um investimento aí que promete para você 120% do CDI, basicamente 16,38%, o que pode fazer com que você tenha um grande lucro, né? Claro, você vai estar sujeito à variação. Então, desde sempre, né, tem sido acima da poupança disparadamente. Justamente porque a poupança também leva em consideração ali a taxa de juros para poder estabelecer a sua rentabilidade. Então, cara, vale muito a pena. E tem um terceiro tipo de CDB que é conhecido como CDB híbrido, muito conhecido também como CDB IPCA. Esse investimento em si eu gosto muito também porque ele te dá uma proteção muito bacana. Você consegue uma proteção em relação ao quê? Ao que mais importa, a inflação. A inflação não é a perda do seu valor, a desvalorização do seu dinheiro no tempo. Pois é, esse investimento ele vai fixar a inflação e vai te dar uma soma acima. Então, pegando um exemplo, se você, por exemplo, vai investir R$5.000 e você escolhe lá um IPCA, um CDB IPCA mais 5%, significa que você vai garantir o IPCA e mais 5%. Imagine também que o IPCA, ou seja, a inflação, está em 6,20%. Significa que você vai ter então 6,20% de base e vai ter depois uma incidência de mais 5% em relação ao IPCA. Então você pode fazer isso com o mecanismo de juro composto, conforme a formulazinha que está na tela aí, que não tem erro, né? Pode parecer complexo, pode parecer complicado, mas é super simples e basta você saber também que está ficando muito lucrativo e bem acima da poupança, protegido da inflação, que é a desvalorização, a perda do poder de compra do nossa grana com o passar do tempo. Basicamente, sobre o imposto de renda, né? Só para não tomar muito tempo do vídeo, ele vai regredindo. Então ele é da tabela regressiva. Ele começa lá em 22,5% e vai regredindo até 15%. Como que é essa regressão? Essa regressão é de acordo com o tempo de investimento que você deixa. Quanto mais tempo, mais regride a quantidade aí do que você vai pagar de imposto. Então significa que você pegar CDBs para prazos maiores são melhores, né? Porque você pagaria menos imposto. Mas aí vai depender do seu estilo e para quanto tempo você quer investir. Na verdade, aquele produto ele deixa de ter validade, você recebe o seu saldo de volta. Quando acaba a sua aplicação, se você escolheu, por exemplo, 3 anos, não adianta você querer que aquele mesmo investimento esteja funcionando. Aí você vai ter que pegar um outro título, comprar um outro título, porque já acabou aquele prazo. Mas tudo isso fica a critério e ao estilo de cada pessoa. Em relação a como que você faz para investir no CDB, é muito tranquilo, gente. Hoje todas as corretoras aí, a Toro, a XP, a Rico, a Ace Invest, agora é a Nubank, né? A Nuinvest, tem várias corretoras aí, né, que você pode escolher e, claro, veja qual é a mais vantajosa para você, né? Eu estou usando algumas corretoras que me dão vantagens muito boas, né? Eu tenho minha preferencial, inclusive, que hoje é a Toro Investimentos, porque a partir de um determinado valor eu ganho um assessor de investimentos e o cara fica me acompanhando ali também e tal, e sempre me ajuda, né? Mas aí tem várias opções no mercado, né? E eu não sou patrocinado por nenhuma delas, estou dando aqui só opinião mesmo, né? Porque as que eu mais gosto e tal. E você tem que analisar o produto e conseguir bons investimentos. Esse é um dos produtos que você pode ter aí para você ter a sua renda fixa. Renda fixa é importante, não se esqueçam, faz parte lá da nossa reserva financeira. Lá nós não demos os nomes aos bois, não fomos tão específicos, né? Porque a ideia era dar o conceito geral. Agora nós estamos trazendo para vocês aqui os detalhes e como que é feito, e eu vou trazer mais produtos para vocês, mais novidades, mais coisas bacanas e também aplicando a nossa visão. Depois, claro, passando por esses produtos, vamos entrar em mais arriscados aí também, mostrando para vocês que, pô, quanto que é importante não ficar só em criptomoeda, porque a educação financeira ela tem que ser a base e você precisa de produtos no mercado tradicional, investimentos no mercado tradicional, para que você possa, inclusive, adquirir capital para que você também possa investir. Claro,
claro, tudo isso, gente, dentro de um gerenciamento e você fazendo a gestão do seu capital. Nós vamos aprender a fazer isso de novo? Claro, sempre, né? Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa o likezinho, se inscreva no meu canal, ative as notificações. Isso aí me ajuda a continuar crescendo. Um grande abraço para vocês e até o próximo vídeo!